Boa tarde, meu nome é Ruben Werner Goldmeier, eu sou ex-aluno do Instituto Ivoti e também fui diretor desta renomada instituição por muitos anos. Estou aí, frente às várias perguntas que vocês, com muita propriedade, me passaram, que quase se constitui num vestibular aí, mas vamos lá, vamos ver se eu consigo responder tudo. Atualmente, eu exerço a função de diretor executivo da Rede Sinodal. O que é a Rede Sinodal? A Rede Sinodal é uma associação de escolas, especialmente aquelas escolas que têm alguma ligação, algum vínculo com a ISLB, com a Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil. Essa organização, esse trabalho exige da gente um trabalho de coordenação dos trabalhos realizados, nestas escolas, num formato de rede. As escolas, a gente costuma assim usar uma expressão, elas costumam dar-se as mãos para estudar conjuntamente metodologias, estudar conjuntamente ações, estudar conjuntamente eventos que envolvem muitas vezes, ou na maioria das vezes, os alunos. Estou nessa tarefa desde final do ano 2015 e atualmente, para concluir essa pergunta, que vocês me fizeram, concluir uma resposta. O que faz atualmente? Eu faço o que se espera de uma pessoa responsável nesse país. Efetivamente, ficou bastante ou quase que exclusivamente em casa, cuidando de mim, cuidando de minha família. E muito especialmente, então, trabalhando de minha residência, de minha casa, faço todos os meus trabalhos daqui. Complementarmente a essa tarefa, fui desafiado, melhor dito, pela própria Rede Sinodal. Eu integro o Conselho Estadual de Educação como conselheiro, tarefas que exigem muitas horas de reuniões e trabalho de minha parte. É uma resposta complexa, mas é uma resposta que se sintetiza em uma ou duas palavras. O Instituto, para mim, significou e significa e tem uma importância fundamental, insubstituível. E diria mais, talvez até indescritível. Eu ressalto que eu estive como aluno da então Escola Normal Evangélica de 1966 a 1972. Era a época que a gente fazia o ginásio normal e posteriormente ingressava no assim chamado colegial, que não era nada mais, nada menos do que o curso normal.
Estive assim 7 anos no, como aluno no, da então Escola Normal Evangélica. Foram longos anos. De fato, isso eu preciso registrar, era a minha única e exclusiva oportunidade de poder estudar, que era o que eu sonhava. Eu fui, com muito orgulho, filho de pequenos agricultores do interior do município de Teutônia. Na época era ainda município de Estrela. Registre-se que em 1966, então quando iniciei os meus estudos no Instituto Ivoti, à época Escola Normal Evangélica, eu era da primeira turma. Foi o ano em que a Escola Normal Evangélica começou a funcionar em Ivoti. Para vocês terem uma ideia, vocês que hoje são esses estudantes com toda a energia, eu cito só trago um fato. Naquela época, em dias de chuva, nós alunos éramos desafiados a ir até a hoje Sociedade Harmonia e buscar lá o leite e levar para a cozinha o leite que depois nós tomaríamos e tínhamos em nossas refeições. Por que que nós tínhamos que fazer isso? Porque nenhum carro, muito menos um caminhão, conseguia subir a lomba naquela estrada que levava, então, as pessoas da então Sociedade Harmonia até o pátio da então Escola Normal Evangélica. Obviamente, então, essa é uma síntese assim. De alguma recordação daquela época. Vocês perguntaram pela primeira recordação. Então, eu trouxe assim um fato. Felizmente, eu digo isso também com muita gratidão a Deus, gratidão àquele que me criou, que nos cria, que no momento que eu olho para trás, eu só vejo coisas boas. Então, quando eu cito algumas coisas aí que marcou como aluno, eu só vou me lembrar efetivamente de coisas boas, que é o que fica na memória e acho que a gente também precisa carregar. Citaria como aluno, talvez, o que mais ficou na memória foi a experiência que eu pude ter de ter sido presidente do GEGA, também já à época denominado Grêmio Estudantil Gustavo Adolfo. Exerci com muito orgulho, com muita satisfação essa tarefa, e em função disso, obviamente, muitas vezes participei da redação das equipes, na época, do nosso jornal O Arauto. E em julho de 2000, desculpem, em julho de 1972, tive a oportunidade de participar de um grupo de colegas da assim chamada excursão artística. Durante 3 semanas, nos deslocamos de localidade a localidade, levando apresentações artísticas, teatro, música e danças.
E tive a oportunidade de coordenar esse grupo. Ah, foram 3 semanas de muitas experiências. Citei pelo menos esse aspecto positivo de ter tido a oportunidade de exercer, de iniciar desafios para o exercício da liderança. Como diretor, o que me marcou como diretor? Cheguei ou voltei a Ivoti em 1991. Então, como o novo diretor da então, assim conhecida, Escola Evangélica Ivoti. E também, obviamente, estávamos diante de muitos desafios. Foi uma época que o Instituto ainda era muito dependente da condição, de manter o internato, em consequência. A maioria das ações envolviam as classes relacionadas ao internato, aos alunos internos. Numa reunião que eu tive com a diretoria da época, ouvi, melhor dito, o desafio lançado pelas pessoas da diretoria. Quando foi dito assim, para mim e para a equipe que estava comigo, a Escola Evangélica Ivoti precisa passar a ser uma escola que abre as portas, abre as janelas, abre oportunidades para os jovens de Ivoti e das localidades vizinhas. Passamos, a partir daí, ter muitos desafios pela frente. Cito assim, talvez só dois ou três. Era uma época que estávamos habituados a trabalhar com, talvez, entre os nossos alunos, acima de 85% de nossos alunos eram internos. Então, quando começamos a cogitar abrir portas, abrir opções para os jovens da comunidade, local, no caso, cidade de Ivoti, e comunidade regional, percebemos que faltava espaço. Faltava espaço de salas de aula. Faltavam professores. Faltavam alternativas e planejamentos para modificar este cenário. Recebemos também a incumbência da diretoria que esse processo acontecesse de uma forma harmônica, sem criar constrangimentos, sem criar dificuldades de relacionamento e outras consequências que eventualmente se pudesse imaginar. Falei há pouquinho. Faltavam espaços, com isso foi um momento que passamos a pensar e construir aquele prédio que hoje é conhecido como Prédio 100, que então foi construído para abrigar o ensino fundamental. Foram muitas dificuldades, mas vencemos. Se eu lanço o desafio para o próprio Jega, eventualmente tentar localizar fotos do que era
aquela área onde hoje está o prédio 100. Na verdade, era uma área até que inclusive tinha açudes lá e coisa e tal, então nem se imaginava lá prédios. Num segundo momento, e esse então já foi meados de 1990, então surgiu a nova LDB, nova Lei de Diretrizes e Bases da Educação. Essa lei previa que a formação de professores devia acontecer só em nível superior. Foi um momento que a escola foi chamada a decidir. Vamos interromper a formação de professores ou vamos passar a atender ou formar professores em nível superior? Foi o momento em que surgiu, à época, o Instituto Superior de Educação Ivoti, e com isso, novamente, surgiram novos desafios. Quais sejam? Precisávamos de uma biblioteca ampla, de um amplo espaço para a biblioteca, e salas de aula e espaços para o funcionamento dos cursos superiores. Continuando nesses desafios, surge a necessidade de um espaço para múltiplas funções. Unimos todos os esforços e, a partir daí, surgiu aquele espaço que hoje é ocupado com muita capacidade, que vocês conhecem muito bem, que é o espaço reservado para reuniões, eventualmente, muitas vezes, até confraternizações, e o espaço de ensaio de danças. Em seguida, nos preocupamos com área de esportes, com cobertura, com isso surgiu o ginásio natural, e depois, mais recentemente, um espaço que vocês também já conhecem muito próprio para a educação infantil, que hoje abriga a educação infantil, já desde o berçário até os 6 anos. Então, esta caminhada toda marcou a minha presença como diretor. A gente dizia assim, é um desafio a cada ano. Eram batalhas, assim, no bom sentido da palavra, de tempos em tempos para encontrar soluções. Cabe complementar quando vocês perguntam o que marcou, e eu me sinto no dever de registrar isso, que todo esse período, lá de 1990, tá? Até 2015, tive o privilégio de sempre ter comigo uma equipe de professores, uma equipe de colaboradores, que sempre, eu repito, sempre se preocupou de trabalhar em equipe. Esse trabalho em equipe foi o responsável por toda essa tarefa, toda essa obra que aí está. Obviamente que eu resumi bastante. Teríamos muitas outras questões a colocar, mas eu acho que é o que mais por hora importa. Assim, complementando, dessa forma se construiu aquilo que hoje é o Instituto Ivoti, em termos de estrutura, em termos de espaço. E também construir uma equipe
uma equipe de colaboradores que efetivamente também construiu o seu projeto pedagógico, os seus desafios, para assumir uma responsabilidade local e regional com a comunidade de famílias ou as comunidades de família. É, com certeza, outros ex-alunos talvez também vão narrar. Eu vou citar para vocês que a época que eu era estudante existia um hábito, uma brincadeira que se chamava, entre os alunos internos, de caçar tiltaps. Em resumo, o que, que era isso? Era desafiar um jovem, alguém que não conhecia a história de tiltaps, de levá-lo ao pátio, num local mais ermo. Ele era desafiado a segurar um saco e recebia a incumbência de ficar lá parado, recebia assim, alertas de que tinha que sempre manter esse saco aberto, e aí os outros caminhavam ao redor, mais adiante, e tocavam o tal do tiltaps, e quem estava lá com o saco aberto estava desafiado a ficar lá segurando, esperando a oportunidade de caçar esse bichinho. É, eu tenho certeza que vocês também já conhecem essa história, claro que aí muitos e muitos que passaram pela vida de internato do Instituto Ivoti foram caçadores de tiltaps, né? Então, uma pergunta que vocês podem perguntar para alguém lá do passado é dizer: você ajudou a caçar tiltaps ou não? É uma sugestão que eu deixo para vocês. Quando a gente fala em educação, quando a gente fala em grupos de profissionais, professores, professoras, uma coisa é essencial: ninguém consegue trabalhar sozinho. Todo trabalho sempre precisa ser feito em equipe. Então, eu me sinto mal eventualmente chegar aqui ou chegar num outro espaço e dizer que os professores que ficaram na minha memória são os professores A, B, C ou D. Eu refleti sobre essa pergunta de vocês. E, de fato, cheguei à conclusão que eu não quero responder algo de dizer assim, quem me marcou. Eu diria, todos os professores me marcaram de alguma forma. Tenham certeza disto, né? A gente, talvez um pouco diferente naquela época do que era hoje, a gente vivia nesse espaço e uma grande parte de professores, inclusive, moravam lá também. Por isso, talvez, a gente até tenha uma proximidade maior do que se tem hoje com professores. Mas eu me sentiria mal dizer que um marcou mais que o outro. Todos marcaram a minha vida. Eu vou simplesmente só citar aqueles professores que não estão mais entre nós e que efetivamente também marcaram. Eu não estou querendo dizer que só eles marcaram. Também marcaram. São professores que infelizmente já não estão mais entre nós, mas que, de alguma forma, naquela época, participavam disso. Muitos deles vocês nem não conhecem, talvez nem ouviram falar. Aí eu cito assim, eu espero que eu não esqueça muitos. Obviamente que algum eu vou esquecer e peço aqui, registro meu pedido de desculpas. Mas cai à minha lembrança os professores que não estão mais entre nós. O professor Geraldo Wagner,
que durante todo o meu período de internato foi o diretor do internato masculino. Ele está na minha memória. Professor Werner Logis, né? Professor Geraldo Wagner, ainda eu ia deixar de referir, ele foi professor de matemática à época. Professor Werner Logis, professor de história. O professor Vick, que era o professor de educação física. Professor Rudi Welzel, que era um professor de ciências, na época do ginásio, depois esse professor de ciências passou a ser o professor Gert Wiebke, que depois também foi meu colega como professor, mas o Gert Wiebke foi também professor naquela época. Obviamente, também não posso deixar de referir o diretor da época, o professor Hans-Günther Naumann. Principalmente, me parece que são estes aqueles professores que a gente assim tem em memória e que lamentavelmente não estão mais entre nós. Mas fica o registro para vocês que eu diria assim: eu percebia como estudante naquela época que o grupo de professores era uma equipe e todo mundo pegava junto. Algo que eu também depois vivenciei como diretor. Um grande grupo de professores que, como a gente diz assim, que ajudava a puxar a corda e todos puxavam para o mesmo lado. E esta é a marca que ficou em mim e que eu registro com muita gratidão a todos aqueles e aquelas que estiveram ao nosso lado. Em primeiro lugar, eu cumprimento vocês que estão na liderança do Grêmio Estudantil. Esse Grêmio Estudantil marcou muita gente. Obviamente, marcou positivamente. Assim como vocês ouviram de mim, que eu fui com muita gratidão presidente desse Grêmio Estudantil, e quando eu digo que eu fui presidente do Grêmio Estudantil, eu estou dizendo que eu aprendi muito no Grêmio Estudantil. Quando a gente diz que a gente aprende no Grêmio Estudantil, é porque eu aprendi com os meus colegas da época. E nós construímos as tarefas, as nossas atividades naquele ano. Eu diria para vocês, eu tenho certeza que vocês sabem disto, que nós temos com certeza centenas, eu me arrisco a dizer, centenas de lideranças pelo Rio Grande do Sul lá fora, pelo Brasil lá fora, inclusive no mundo, que participaram desse Grêmio Estudantil como jovens que olhavam para a frente e tentavam construir um mundo melhor, um mundo de esperança, um mundo de muita fé. E com isso, em tese também, ao longo de todos esses tempos, espalharam exemplos de amor, exemplos de gratidão e exemplos de construção de um mundo melhor. Foi um grande prazer ter tido essa oportunidade de dialogar com vocês. Muito obrigado pela oportunidade. Fraternais saudações. A época que passar essa pandemia que todos estamos vivendo, se em algum momento
for possível e vocês acharem interessante, me disponho inclusive de dialogar com vocês como diretoria ou grupo de estudantes. Contem com a gente. Vocês perceberam que o Instituto Ivoti está no meu coração, está na veia da minha história como estudante, da minha história como professor e diretor. Muito obrigado, uma boa tarde a vocês.